Oi, gente, o que vocês estão fazendo aqui? Oi, Jorge, tudo bom? Como é que você tá, Diogo, amigo? você pediu pra gente vir aqui depois da aula, esqueceu? Já deu o horário de vocês saírem da escola? Eu, a gente acabou de sair. Ai, Mas meu por Deus do que você tá céu. assim? Por que você saiu tão cedo? Ah, é Você veio trabalhar? porque amanhã tem a prova, né? E aí eu falei pro diretor: diretor, eu posso sair mais cedo pra trabalhar? Porque eu saindo cedo, eu volto em casa cedo e dá tempo de estudar. Mas rapidinho. Não, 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 não. Pera, pera. Nossa. Amanhã tem prova? Sim, amanhã tem Ferrou. prova. Ferrou. Ô, Reis, Ferrou olha aqui mesmo. pra mim. Por que você não foi pra escola ontem? Esse é o Reis. Ele é o meu outro amigo. Tirando o fato que ele é muito rico, ele também é bem inteligente. Mas ele falta pra caramba no colégio. Ele também é muito fã do Homem-Aranha. Ai, que pena que eu não posso contar pra eles. É justamente isso que eu queria falar com você, Johnny e Bacate. Vem aqui porque eu não tô muito confortável aqui em pé, então vamos sentar aqui rapidinho que eu Ah, lá quero vem, John. Lá conversar. vem. Nossa, deve ser coisas de rico, certeza. É Tá. certeza que ele ficou jogando um novo videogame. Ah. Mas é isso, vai. Conta aí pra gente o que aconteceu, meu querido. Basicamente, eu conheci o Homem-Aranha. Peraí, Você ouviu isso? peraí. É algum Você tipo ouviu de isso? piada? De todo mundo que você pode conhecer, você conheceu o Homem-Aranha. Mas você viu a identidade dele? Como assim? Eu quero saber disso. Não, é porque, sabe, vocês viram no jornal ontem, à tarde, eu acho, que tava passando que um garoto foi sequestrado? Sim, Ah, eu eu vi, o que vi que tem? também, mas o que que tem? Se Aquele não me garoto engano, o era eu. Homem-Aranha salvou ele, não foi, Bacate? Ah! Hã? Aquele garoto era eu. Salvou, salvou. Aquele garoto era o quê? Você? Sim, era eu. Tá explicado. O garoto que eu salvei, ele tava com a roupa da minha escola? Tá, mas. Ah, droga, deixa o Reis. Mas você tá bem, Reis? O que que Ué? aconteceu? Nossa, eu tô bem. É porque lá tinha vários, sei lá, bandidos. E tinha um cara apontando uma arma pra mim. O Homem-Aranha chegou lá e me salvou. Mas Só por que eu não que ele te consegui. sequestrou? Foi. É Então. porque meu pai, ele. Eles pediram uma recompensa muito grande pro meu pai. Ele não conseguia pagar porque era muito dinheiro. Mesmo meu pai sendo rico. Ah, Você entendi. acredita nisso, Johnny? Sei Não. lá, parece que ele tá me brincando. Não, Você tá não. brincando, Reis? Reis, eu acredito em Não. você. Parece que o menino que tava lá também era cabelo branco. Você tem muito cabelo branco, até. Tá, mas. Ai, como é que foi lá na escola depois que eu saí, né? As Foi últimas muito. aulas eu não preciso de tanto ponto, né? Então o diretor me liberou, acredito, passado, É, então. mas então, vocês viram que na televisão, onde quando a gente tava saindo, Johnny, eu e o Reis, passou na televisão da escola que meio que tá tendo um roubo num banco. É, eu não sei muito bem. Você Ah, um sabe alguma coisa, roubo no Reis? banco? Como assim, gente? Explica direito. Explica aí, Reis. É porque eu não vi muito, eu vi meio de relance, vai. Tem Eu vi que tinha um. civis lá dentro? Parece que sim. Tinha, Meu tipo, muita Deus. pessoa e os ladrões começaram a chegar lá e fazer os reféns. Ai, Fazer meu as Deus. vítimas de refém. Droga. E aí, Reis, você sabe de mais alguma coisa? Olha, eu ouvi falar que tinha quatro caras lá, alguma coisa assim. Quatro? Armados. Nossa, só isso? Para um banco? Tá. Calma aí, Tá, mas gente. isso não importa, Johnny. A gente não é da polícia. Não importa, Então. né? Ô, Johnny, você quer ir Peraí. pra casa? Eu comprei um novo Alô? filme. Tá. Ô, Carlinho! Carlinho? Carlinho? Oi, Johnny. Fala aí, rapaz. É o seguinte, você consegue me cobrir aqui hoje? Eu cobri você na semana passada, né? Só porque você me cobriu, mas você vai fazer o quê? Eu vou resolver. Nossa, que me ligaram. Foi. Minha mãe, ela tá no hospital, sofreu um acidente, meu Deus do céu. Gente, Johnny? Oi, Johnny. eu tô indo, Mas tá bom? você falou que Você não não. tem mãe? Você não tem mãe? Eu tenho mãe, sim. Eu tenho mãe, sim, gente. Eu tava Não, zoando, Johnny, né? para de brincar. Você Eu quer ir lá tava pra zoando. casa? Eu comprei. Não, não, não quero ir pra sua Eu casa, não. comprei, Johnny, um novo filme. Não importa. Depois a gente assiste, tá bom? Olha, é o seguinte. Guarda o filme, a gente assiste amanhã, tá bom? Eu não vou poder ir com vocês, tá bom? Ixi, começou a chover, O mas Johnny eu tá tô meio indo, gente. estranho, Reis. Tchau! Ai, meu Deus. Ué! Banco da Depois você me cidade? liga. Tá! Droga, o banco da cidade tá sendo assaltado. Como é que eu não percebi isso? Deixa eu ver aqui o rádio. Preciso de o máximo de reforço lá na frente do Banco Central. Vão, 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 vão. Ai, droga! Eu fiquei tão distraído jogando esse joguinho que nem prestei atenção. Ai, vai. Eu preciso ir achar um lugar pra me colocar essa roupa do Homem-Aranha. Ai, meu Deus. Tá. Deixa eu ver ali. Aquele ônibus não tem ninguém. Tá, deixa eu pegar da minha mochila aqui agora. Isso, coloca a roupa do Homem-Aranha. Isso. Ok. Agora é só ir na direção do Banco Central. Pra onde é mesmo? Ah, é pra cá. Vai! Ai.
Tá, ok, deixa eu colocar a mochila aqui. Vamos embora. Meu Deus do céu, como é que eu não ouvi isso antes, velho? Caraca. Ok. Ali pra cima agora. Ai, droga, agora eu tô arrependido, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui. Central, preciso de todos na frente do banco. Todos na frente do banco. Está tendo um assalto. Tem uns 4 civis. 4 civis reféns. Vão. Ai, por que eu não ouvi isso antes? Droga, agora eu me sinto muito inútil. Ai, tá. O banco era pra essa direção mesmo. Ó, eles fecharam todas as ruas, velho. Tá, eu preciso chegar lá o mais rápido possível. Segure os policiais, homens. Vamos fazer isso antes que o Homem-Aranha chegue. Eu vou pegar todo o dinheiro. Deus, pelo que eu tô vendo, são 4 reféns. Ai, quantos inimigos? 1, 2, 3, 4. Nossa, tem muitos pra contar. Que droga. Por que minha inteligência artificial parou de funcionar tão assim, velho? Tá, preciso achar uma entrada. Pra onde? Aqui, que eu tenho entrada. Não posso deixar esses bandidos sair impune. Droga, a porta tá aqui. Vou ter que entrar pelo jeito tradicional. A porta tá trancada aqui. Calma. Janelas. Calma. Tá, onde que isso aqui dá? Entrei. Eu tive que vir pela entrada, né? Ai, droga! Malditos. Eu vou eliminar os de cima de mim primeiro. Droga, são muitos, muitos vilões. Vai, bandido. Toma. Foi um. Toma outro. Eu preciso tomar cuidado pra eles não acertar os tiros nos reféns lá embaixo. Toma isso. Toma. Volta aqui. Droga. Os caras. Ai. Maldito. Droga. Tem muitos deles aqui. Toma. Jutsu surgiu tantos. Toma. Toma. Vamos explodir. Tem explosiva, sempre funciona. Cambalhota. Sempre funciona. Acho que eu não deveria estar destruindo o banco deles assim não, né? Cambalhota. Ok. Toma. Nossa, eles são difíceis, hein? Esses daqui são casca grossas. Toma. Meu Deus, são tantos desses. Consegui. Ainda tem mais lá embaixo. Eu vou eliminar esse daqui de cima primeiro. Toma. Quem é o seu... quem é o seu líder? Não consegui acertar, né? Foi. Droga, de onde surgiu esse? Cambalhota. Fiquei de cabeça pra baixo. Droga. Droga, de onde estão surgindo tantos? Foi mais um. Tem outro aqui embaixo. Esse aqui não tava aqui na hora que eu passei. Toma. Eu acho que eu tô destruindo demais o banco das pessoas que eu nem sou conhecido. Tem mais gente aqui embaixo. Tá, os reféns estão ali, preciso tomar cuidado. Cheguei. Vem pra cima. Esses daqui não tem arma. Vocês acham que pode?
Ai, cambalhota! Ai, foi complicado fazer isso. Oh, cambalhota de novo! Isso aqui é muito louco, velho. Foi dois. Oh. Cadê? Toma, onde foi? Vai ter! Oh, droga! Esse aqui tá... O bom é que você e sua aranha tá funcionando muito bem. Tem mais aqui pra esse lado. Pera aí, rapaziada. Eu já vi salvar vocês. Toma. Os policiais não vão... Eles não podem entrar agora. Só vai causar, mais conflito. Tá, consegui. Agora tem esses daqui. Consegui. A teia explosiva fez efeito, pelo menos. Toma. Droga, se sua aranha tá apitando. Meu Deus, calma. Tá ficando tudo mais perto. Desviei. Toma. Vai ter. Tem outro ali. Ok. E toma. Foi, derrotei mais um. Último. Vem. Toma, maldito, maldito. Tem mais um aqui atrás. Esses caras são bem barra pesada mesmo. Último. Consegui. Tá, será que foi só esses? O que tá acontecendo? Tem mais um. Então. Então é você, cara, que tá querendo assaltar o banco. Homem-Aranha, o que você tá fazendo aqui? Ai, droga. Maldito. Quase me acertou. Cadê meus homens? Vai ter. Não é possível. Eu vou roubar todo o dinheiro desse banco. Não vai. Só por cima do meu cadáver. Droga. Essa arma dele é muito... Vou prender ele de uma vez por todas. Toma, garoto, toma! Cabeça de teia! Maldito! Duvido que ele me veja aqui agora. Como ele veio aqui? Homens, vocês estão me ouvindo? Procure ele! Ele sumiu! Seus homens já foram todos derrotados. Cadê você? Toma! Não! Não, toma! Droga, errei. Com essa rajada de tiro vai ser meio impossível acertar ele. Tá, eu vou prender ele de uma vez por todas, porque aqueles reféns precisam de cuidados médicos. Cadê meu sonho? Vai ter! Vai, fica preso aí agora! Consegui. Como você fez isso, garoto? Você vai pra cá! Cara, eu que sou... Dinheiro. Que dinheiro, agora a polícia vai cuidar de você. Diz aí lá pros seus amigos da prisão que eu mandei um abraço pra eles, tá bom? Ai, eu sou o Homem-Aranha, cara, vocês não podem me derrotar. Você me... Adeus! policiais, já tá tudo liberado lá. Já tá tudo liberado, policiais, é só vocês irem lá agora e... prender o indivíduo que tá lá dentro. Muito obrigado, Homem-Aranha, pelos seus serviços. De nada, né? Vai lá agora, que aquele cara tá precisando de uma costa, né? Agora eu vou voltar pra casa. Na verdade, eu preciso ir trabalhar, né? Porque... eu tô indo pro lugar errado. Preciso ir trabalhar porque agora... Meus amigos estão me esperando. Vamos! Hoje deu trabalho aqueles caras, hein? Nossa, tem um carro ali, mano. Meu Deus, isso é o que eu vou fazer. Tá. Vou pular aqui. Aqui atrás mesmo, a gente tira a roupa aqui do Homem-Aranha. Coloca na nossa mochila. Lançador. E pronto. Agora é só a gente quebrar aí. E ir pro restaurante. Calma. Não adiantou nada pular ali. Aqui e aqui pra baixo. Oi, você também tá achando o Johnny meio estranho? Ele tá sumindo do nada. Oi, gente, voltei. Oi, Johnny. Foi rápido, né? Que demorei, foi o quê? Uns 30 minutinhos, gente. Fui lá rapidinho resolver o negócio lá com minha mãe. Mas o que você tava falando? Eu tava sua mãe? Mas, Johnny... Nunca te contei porque eu acho assim, Bacate, que não te interessa, entendeu? Não te interessa. Tá bom. Mas sabe o que interessa pra você? Vai comprar mais biscoito aqui, peraí. Comi tudo. Cê, me dá o dinheiro. Paga. Por que você não mandou ele pagar? Vai ficar calado agora?
ficam me olhando pra essa cara de besta. Vai, vai, paga. Paga tudo. Não, Johnny, eu sou só. Paga! Sem amizade, sem. Johnny, vem cá. Sem amizade, sem amizade. Deixa eu te contar um negócio, vem não, cá. Sem amizade. Olha, vem que eu vou te bater. Johnny, sem amizade. Sem amizade, Reis. E a anotação? Você paga então, paga. Não, sem isso. Aqui é meu trabalho e eu dependo disso pra ter minha renda. Vai, paga. Mais. Isso. Bacate. Chega. Eu acho bom você pagar, viu? Ah. Porque o Johnny é bravo. Ó, menino rico aqui é você, tá bom? Fecha a cara, ó. O bom é que o bom é que ele é medroso, Reis. O bom é que ele é muito medroso, então só foi eu apertar. Sai daí de dentro. Olha, tem chiclete. Sai daí de dentro. Johnny, você nunca me falou que tinha chiclete. Sai daí aqui. De dentro. Mas sai daí. Onde você foi? Ah, eu fui receber o nosso no hospital. Só isso. Entendi. Agora vocês querem ir lá pra casa, gente? Assistir o filme? Não, eu tenho que trabalhar ainda. Meu horário ainda não acabou. Ó, menino, você pode cobrir o Johnny de novo? Não! Não, ele não faça isso. Pode. Ele não falou nada que eu não ouvi. Eu não vou poder ir, não, Bacate. Eu vou ter que, depois daqui, mas estudar. Ó, começou a chover. É melhor vocês ir embora logo, antes que piore a chuva. Você só. Ah, mano, você só fala não, porque você tá tão estranho depois. Você nunca Bacate, mais assistiu comigo, eu não quero ir pra sua. Amigo, eu não quero ir pra sua casa. Eu vou trabalhar, tá bom? Eu preciso trabalhar pra pagar as contas e também eu voltar pra casa e estudar. Recomendo que você faça o mesmo e você também, Riz. É. Tá bom, né? Então, Bacate, vamos lá assistir o filme então, já que ele não quer ir. Ai, menino, tá. Ah, tá bom, Riz, tchau, não precisa Johnny. Nem estudar, né? É rico e é inteligente também. Eu também não, tá bom? Eu sou inteligente. Mentira, que você é burro, Papete. Coloca coisa na cabeça dele, pelo menos, o Reis. Bom saber, tá bom? Bom saber quando você pediu anotação de matemática. Tchau. Bacate, vamos, deixa ele aí, vamos. Deixa. Tchau, ai, amigo. Tá muito chato, Reis. Tchau. Tchau. Ai, ai. Ai, hoje foi muito legal. Caraca. Nossa, um assalto ao banco. Fazia tempo que não tinha isso, né? Aquele menino ficou olhando pra mim. Ai, credo. Tá, agora é só esperar aqui, o quê? Mais 2 horas e acaba. Ai, o meu turno e eu vou poder ir pra casa. Hoje vai ser noite de chuva. Tá chovendo pra caramba. Ai, ai. Vamos descansar. Na verdade, descansar não, né? Não posso nem deitar aqui pra dormir. Vou ter que ficar acordado até esse pessoal ir embora e o meu turno acabar. Ai, quem mandou trabalhar em uma cafeteria 24 horas, hein? Deixa eu guardar esse dinheiro aqui. Guardei, tá. Ai, agora é só esperar.